相手に空中を選ぶとはいい度胸だ。見せてくれるのか、一発KOってやつを。コングガンが効かないなら別の方法を考えるべきだ。ゴムゴムの別の方法。そうだ、ギアフォースは体への負担が大きすぎる。じゃあこんなのはどうだ。そんなことをしたら余計に。Vamos agora para a cena em que Luffy usa o King Kong Gun para derrotar Doflamingo. Então, deixa aí o seu likezão e se você for novo por aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho. Agora, bora para o vídeo! ある土地では D の一族をこう呼ぶ者たちもいる。神の天敵。Curiosidades da cena. No SBS do volume 79 é revelado que a quarta marcha de Luffy é baseada na estátua de Nyo, um par de divindades guardiães que ficam na entrada de muitos templos budistas, e isto reflete a vontade de Luffy de proteger seus companheiros de tripulação com sua vida e além. Outro ponto bem interessante é que no anime, durante a primeira transformação de Luffy em sua forma Bound Man, ele emite um vapor semigasoso que não tinha no mangá. O vapor só veio ser incluído posteriormente na obra original, assim como outros detalhes que só foram ser adicionados em outros momentos do mangá. Além disso, enquanto no anime essa cena deu a entender que houve um clash equilibrado entre Luffy e Doflamingo, no mangá, Luffy simplesmente destruiu o golpe de Doflamingo e o acertou com King Kong Gun, o nocauteando. Não teve esses mais de 3 minutos de clash entre o golpe de Doflamingo e o King Kong Gun de Luffy. E por isso, neste corte, eu optei por remover boa parte da enrolação da Toei e deixar o golpe diretamente. E dito isso, galera, se você curtiu o vídeo, não esquece, deixa aí aquele likezão. E se você for novo por aqui, já se inscreve no canal. Infelizmente hoje eu fico por aqui. Um abraço e fica com Deus.